Federação Futebol Timor-Leste, no dar órgão privado na natureza associativa, debia papel específico para gestão na promoção atividade de futebol e Timor-Leste. Anuncia uma candidatura para presidente FFTL, período Rihun Rua Ronulo Racing Rua. Totina Rihun Rua Ronulo Racing Nen. Saya ona membro ba FIFA, AFC, no AFF e FFTL, no dar organismo privado, nebe ma kone natureza associativo, nebe ia papel especificado, base está no promoção atividade futebolista e Timor Leste. FFTL, minha lideração eleito e usi congresso. Então, e usi congresso e também, Halibur Associação, usi membro soto, pode bele hili presidente ba FFTL, mandato nebe ma sei ou duração tinan ha. E FFTL, minha organização membro Hamoto 21, usi membro siran bema que existe na Timor-Leste, composto usi Associação Futebolista Municipal Sira, incluímos órgão, liga, associação ba arbitragem, associação ba treinador, associação ba futebol feminino, no associação ba jogadores Sira, e danei Hamoto 21. No estatuto FFTL 21, ba ano 2021, cada ato eleito ba presidente FFTL ba futuro, pode assumir ba cargo no meu mandato durante tinan har. Então tem que preencher requisitos nessa candidatura, tuir artigo 37, pusi estatuto FFTL nerasi.